defesa do Corinthians tira, o Vinícius estica a perna, entrega a bola para o Baglione de novo, invadiu a grande área, tocou para trás, um bico na bola, sobra no meio do Zé Rafael, Cássio! Veja que a bola chutada rebateu na defesa, depois o Zé Rafael acabou finalizando, olhe por mais um ângulo de perna esquerda. Jadson, os dois trocam passes importantes, o Maicon fecha pela esquerda, o João vai encarar a marcação, invadiu na velocidade a grande área, tocou de calcanhar atrás, grande lance, Rodriguinho bateu prensado com a defesa e ela está saindo pela linha de fundo. Tem a chance, dá uma olhadinha aí, ó, que bela assistência do Jadson, depois na hora de fazer a finalização. Vai pintar o levantamento do Baglione, o desvio de cabeça no meio, Cássio para Júnior. Bola com o Eduardo de novo na direita, vem o time do Bahia, levanta a cabeça, faz o cruzamento por baixo. Zé Rafael ajeitou, Vinícius final. Maicon, boa bola, avançado Romero, dominou, invadiu a grande área, tocou para trás, o Jô para fora. Veja que foi lançado o Romero, ele avança, faz uma assistência na medida. O Jô ainda ajeita com a perna esquerda e de perna esquerda também. Ele acaba isolando por mais um ângulo. Fagner dominou, ajeitou, Jô, condição legal, tirou do Jean, pintou, golaço! Demais, feliz nas arquibancadas de sua arena. A bola na assistência que vem do Fagner, encontra o habilidoso Jô, ele tem ainda a categoria reveja. Por baixo das pernas do Thiago, ele dá um passo, avança pela direita. Dominou, entregou no meio para o Rodriguinho, invadiu a grande área. Boa assistência para o Jô, mais um corte na hora de finalizar, escorregou. Pela finta por baixo do Baglione, o toque curto, Zé Rafael entregou para o Vinícius, finalizou por baixo. Olha que bola perigosa. Dá uma olhadinha aí, ó, a bola na assistência do Zé Rafael. O Bahia tem essa marca, tem este rótulo de time bastante finalizador. Jorginho, Feijão, Edgar Júnior. E na hora de bater ele foi travado por trás, o árbitro marca a falta. E vai... Guardar a definição, não, tá expulso. Ele... Acertou. Eu vou rever a falta, a gente tem que rever o lance da falta. O Gustavo também, atacante emprestado pelo Corinthians, é que o Mendoza foi emprestado quando tinha uma cláusula que permitia ele não jogar contra o Corinthians. Já o Gustavo não. O Gustavo pode jogar. Essa cláusula não existe no contrato de empréstimo dele. O jogo vai ficando... Dá uma olhadinha ali, ó. Tem esse lance do Fagner em cima do Zé Rafael. E aí chega desta forma o René Júnior cometendo a falta em cima do lateral Fagner com a cabeça. E entra o Marquinhos Gabriel, jogador que também já vem com um ritmo um pouco acima, né? Acho que não muda muito, não. Olha o cruzamento fechado. O roteiro domina, contra-golpe do Corinthians. Rodriguinho, bola com o Marquinhos Gabriel. Perna esquerda na bola direta. Coritiba. Autorizado, Fagner jogou no meio. Desviou na sequência. Balançou! Levantamento feito do Fagner, o desvio ali no meio do caminho, reveja, Fagner, Romero desvia a bola, encontra o Balbuena, ele esperava evidentemente contra um zagueiro 10 para fazer o cabeceio, mas ela veio por baixo e ele foi. Fazer a finalização, a bola do Camacho, né? Na hora de fazer a finalização, o Casim tocou. E a mim, o Corinthians, olha a bola para a grande área, para o gol! Balançou! Na defesa do Corinthians, o Bahia aí rouba muito bem a bola, o Marquinhos Gabriel. Ele toca por cobertura na saída do Jean, saída do Feijão. Que presente o Feijão dá para o Marquinhos Gabriel, hein? Quando o torcedor já se acomodar.